Dziękujemy. Pytania na ten sam. Ah!
Só ficar namorando aí quanto tempo, hein? Não é fácil, não, né?
Yeah.
depois do final vai dar mais 6. Né? Vai filmar essa? Não, né? Você que sabe. Começa no segundo. Vai filmar agora? Tô filmando. Só no segundo?
Bate a ponta pro editor, lá. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Professor.